Olá, boa tarde, que Deus abençoe a todos. E vamos falar aqui sobre o desconto na conta de água e esgoto. Já está valendo. Tarifa social de água e esgoto. Já tem aí a tarifa social de energia elétrica. E agora mais, agora o pessoal foi aprovado, já foi sancionado e já foi publicado aqui o informe falando sobre essa tarifa social de água e esgoto, que vocês podem ter aí desconto de 50% no valor da sua água aí, da conta de água, pessoal. Exatamente, 50% de desconto. Se vier R$ 100 aí, vocês pagar apenas R$ 50 de conta de água e esgoto. Pessoal, acompanhe nosso vídeo até o final e se inscreve no canal, quem não é inscrito no canal. E vocês vão saber aqui como é que faz para vocês terem o desconto e quem é que tem esse desconto, quem tem direito a este desconto da tarifa social. Pessoal, a tarifa social foi aprovada através da lei número 14.898, de 13 de junho de 2024, e já foi sancionada pelo presidente da República, publicada em Diário Oficial, tá? As famílias de baixa renda inscritas no cadastro único, ou seja, com renda familiar per capita menor ou igual a meio salário mínimo, ou famílias que tenha membros que recebem benefício de prestação continuada, o BPC. Então, mesmo que vocês não recebam Bolsa Família, mas vocês estejam inscritas no cadastro único e que a renda per capita da família não seja maior que meio salário mínimo, ou tenha algum membro da família que esteja recebendo o BPC, que é o Benefício de Prestação Continuada, tem direito ao desconto na conta de água e esgoto. E já tem desconto, é claro, também na conta de energia elétrica, tá, pessoal? Então vocês aí que não têm esse desconto, procure aí as concessionárias da sua cidade, né, a tarifa social de água e esgoto, tarifa social de energia elétrica. Como é que vocês fazem? Pessoal, a identificação para as famílias terem direito aí é automática, tá? Então é a concessionária lá da sua cidade que vai identificar, porque essas informações serão passadas pelo MDS, as concessionárias do município. Então os CRAs, os municípios vão passar as informações, tá? Para solicitar o desconto na conta de água e esgoto, é preciso estar inscrito no Cadastro Único para Programa Social do Governo Federal. O cadastro é feito no Centro de Referência de Assistência Social, que é o CRAS, mais próximo da sua cidade, né? O benefício da tarifa social de água e esgoto é concedido automaticamente com base nas informações do CadÚnico e nos bancos de dados das empresas de saneamento. No entanto, pessoal, se eles não identificar lá automaticamente, você, usuário, deve se dirigir ao centro de atendimento do prestador de serviço para se cadastrar, no caso, a concessionária de saneamento, a empresa de saneamento da sua cidade, para fazer o cadastro lá pessoalmente, se por acaso não estiver vindo este desconto automaticamente na sua conta. Vocês observem na conta de vocês se está vindo desconto ou não. Se não estiver vindo o desconto, procure a empresa de saneamento aí do seu município para fazer o cadastro, o seu cadastro, o cadastro da família, para ter o desconto. Lembrando que é um desconto por unidade, tá, pessoal? Se você tiver mais de uma casa, né, com vários medidores, só vai ter um medidor com desconto. Não vai ter desconto em todos os medidores, não, viu, pessoal? Só para passar, deixar bem claro para vocês. Então é um desconto por unidade, tá? Não é vários. Vamos supor que você tem aí várias casas, duas, três casas, e todas elas estão com medidores em seu, os medidores em seu nome. Você achar que vai ter desconto em todos eles? Não, vai ser um, apenas um dos medidores vai ter o desconto. Os demais vão vir com as tarifas normais, certo, pessoal? Já está valendo então o desconto aí nas contas de água e esgoto, como também já há muito tempo já está valendo a tarifa social de energia elétrica. Beleza, pessoal? Todos vocês aí
estão inscritos no cadastro único, os cadastros atualizados, é claro, com renda per capita de até meio salário mínimo, mais do que meio salário mínimo já não tem direito ao desconto, ou que tenha alguém da família no cadastro, aí no Cade Único da família, recebendo o BPC, aí terá o desconto, mesmo que tenha a renda aí per capita, né, acima aí, ou não esteja recebendo Bolsa Família ou não, não importa, vai ter também o desconto, tá, pessoal? O joinha e o like e o gostei, se inscreve no canal que não é inscrito, se tiver dúvida também comenta aqui abaixo do vídeo. Eu vou deixar aqui, pessoal, o informe que foi publicado, né? Foi publicado no dia 29 de outubro de 2024. Vou deixar aqui para vocês o link para que vocês entrem e leiam aí este informe. Esse informe também vai ser fixado lá no nosso grupo do Telegram. Se quiser ir lá ver no nosso grupo do Telegram, estará também lá no nosso grupo do Telegram. Valeu!